Minha Nossa Senhora, o que é pra isso? Ô, né? Tu joga essas carniças pra esses urubus fazer o que é minha porta, né? Que perturbação, rapaz! Meu Deus! Simone! Vale no mercado pra mim, minha filha. Compra pra mim lá em junho. Feijão, arroz e açúcar. Tá, viu? Agora tu esquece, tu é tapada. Eu não te conheço não. Menina, fechou de urubu aqui na porta, viu? Ó pra isso, pra mais de 90. Deus é mais, viu? E aí, mulher? Oi, amiga, como é que vai? Você tá bem? E aí, amiga? E aí, tua mãe? Tá deixando tu sair agora, que você te deixava presa? Eu, mulher. Vai em casa. Tu vai pra onde? Vou abrir e comprar um negócio que ela mandou. Aí, bora sair hoje de noite? Bora, eu vou tomar açaí. Eu não vou, porque eu tô sem dinheiro, né, então. Por quê, mãe? Eu te dou, depois tu me dá. E é, eu te falo isso direto, mãe, quando eu vou, vocês ficam tudo na mesa comendo e eu não fico olhando. E ela que é tua, e ela que é tua. E ela que é tua, filha. É amiga, que é filha, é minha. É amiga também, é? É amiga. Ô, mãe. O quê? Eu vou ali comprar um sabão. Tchau, amiga. Tchau. Beijo. E aí, mandou comprar o quê? Acho que foi sabão e óleo. Eu não vou falar. Tá as planchas boas. Mãe, o que foi? Só tinha óleo e sabão, o mercado já tava fechando. Só tinha o quê? Óleo e sabão. O mercado todo só tinha isso? Só. Porra, tá. Meu Deus, é mais. Tá repreendido. Já tava fechando. Poxa. Não tinha macarrão, nem açúcar, nem feijão? O banho tava fechando. Ah, tá. Entendi. Tava fechando, aí eu voltei. Né? Ah, então tu vai saber aonde? Vai em Nízia. Nízia tá aberto. Vai em Nízia, compra pra mim um pacote de biscoito, feijão e um... Não. Café, açúcar e um biscoito creme crack. Tu compra lá de Nízia pra mim, viu? Oxe, Júlio, fechando. Só tinha açúcar, oxe, só tinha sabão e óleo. Será possível, meu Deus? Essa minha... Tem um pra mim que essa menina esqueceu e tá me tirando de besta. Eu vou ligar pra Júnior. Eu vou ligar pra Júnior. Cadê meu celular? Tá onde? Meu Jesus. Agora, onde eu botei, eu não sei. Aqui. Júnior! Ô, meu filho, tu já fechou, foi? Ah, tá bom. Ah, que a minha menina disse que teve aí, só tinha só sabão e óleo. É o quê, Júnior? Não tem, como diz, um diacho desse, não. Não acredito, não, Júnior. Tem açúcar aí, tem café aí, tem... E tem feijão? Não tem não, tem? Não acredito não. Foi, foi. Tá bom, Júnior. Foi aquela peixeada que esqueceu pelo meio do caminho. Encontrou as amizades. Mas tá bom. Eu já sei o que aconteceu. Deixa ela chegar aqui em casa que ela me paga. Viu? Tá, Júnior. Tchau. Olha pra isso. Deixa ela chegar aqui que ela me paga. Aquele menino que tava lá na praça bonito. Ele tinha um primo, mulher, rapaz. Eu cheguei lá e comecei a conversar mais eles. Foi mesmo, mulher? Foi, mulher, meu engajamento em Nordor, lá batendo mau papo. Oxi. Aí eu chamei uma amiga minha, falei, bora sair. Aí elas, ah, nega, não dá pra ir, não. Aí eu saí mais eles, você precisava ver. Aí, não, eu não acredito que Nise é aqui, não. Passa na minha frente, negrinha, passa. Passa, eu não vou te dizer nada, não. Tu acredita que eu mandei essa pisteada, mulher? E não vai lá em junho comprar um arroz, um feijão e um macarrão. Ela sabia que em junho só tinha óleo e sabão. Aí quando chegou lá, agora eu falei com ela, vai na barraca de Nise lá em cima e compra tal coisa. Eu vou perguntar que ela... Se chegar em casa, eu vou perguntar pra ela o que eu mandei ela comprar. Se ela sabe que não sabe, tu vai ver que dia ela bota a cara na rua que eu vou aprontar com ela. Eu não sabia de nada, não. Ixi, agora ela vai apanhar. E agora? Ô, miserável, tu tava onde que eu te mandei tu nisso? Foi ali, mãe, eu tava ali, mãe. E nisso, tava fechado também, foi? Foi, mãe, eu tava fechado. Então todo mundo resolveu fechar pra você, só pra ficar de você. Eu te mandei tu comprar o quê? Tu mandou eu comprar. Hã? Eu acho que foi... Hã? Carne, mãe. Foi o quê? É. Carne? Sim. Ô, oh, meu Deus, eu não quero nem rebentar a tua cara. Eu quero que tu bote a tua asazinha de galinha pro lado de fora dessa porta dessa casa, que você vai ver o panavoeiro que vai ser em você. Eu só estou lhe avisando de agora, viu? Que mulher desgramada, rapaz. Que mulher miserável. Eu mandei a mulher ir pro lugar, a mulher tava em outro canto. Eu vou te pegar nessas portas. Eu vou te pegar.
Eu vou te pegar agora que eu tô sem tempo, mas na hora que eu tiver, Raia, eu vou juntar.